78, página 291, questão 78. Estou gostando de ver, hein? Se vocês fizerem exercícios, trouxerem as dúvidas, uma hora para aprender física, meu querido. No sistema a seguir, que sistema, né? Que sistema? Ali está o chãozinho, bloquinho B, a cordinha, roldana perfeita, bloquinho A. Bloquinho B, bloquinho A. No sistema a seguir, o bloco A tem massa 2 kg, bloco A 2 kg, bloco B 8 kg. A superfície da mesa onde B está apoiada é rugosa e o sistema está em repouso, no limiar de seu movimento. Se o sistema está em repouso, a força resultante é zero. E quem me diz isso é a primeira lei de Newton. Velocidade zero me permitiu concluir que a força resultante é zero. O coeficiente de atrito estático entre a massa e o bloco... O coeficiente de atrito estático entre a massa e o bloco B é... Não entendi o fato dele falar a massa ali, mas só pode ser o coeficiente de atrito no chãozinho. Não tem outro. Claro que intuitivamente o aluno que já está escolado, ele já percebe que o peso do bloco A vai ter que ser combatido pelo atrito com o bloco B. Mas como eu quero que seja uma física de melhor qualidade, eu tenho que te pedir para primeiro desenhar o diagrama de corpo livre para cada um dos corpos. Tem peso e tem normal a todo o bloco B, tem atração e pelo enunciado tem a força de atrito. Já o bloco A tem o peso do bloco A, combatido pela atração. Poxa, se a resultante é zero, já que a força resultante é zero, o peso do bloco A tem que ser igual à atração. Já que a resultante é zero, além da normal ser igual ao peso, a atração tem que ser igual à força de atrito. Isso tudo pelo fato de a força resultante ser zero. Eu quero um coeficiente de atrito, então eu vou me focar nisso aqui, ó. A força de atrito, que é μ vezes a normal, ela é igual à tração. Essa força de atrito é no bloco B, né, gente? Força de atrito no bloco B. Então, para calculá-la, é o coeficiente de atrito do bloco B, a normal do bloco B. Só que a tração é o peso do bloco A. Aí a saída para o nosso problema. Ele quer o coeficiente de atrito do bloco B, μB. A normal atuando em B é o peso de B, está aqui. A normal atuando em B é o próprio peso de B. Então, a normal atuando em B é mB vezes G. A normal atuando em B fica 8 vezes 10. A normal atuando em B, 80 newtons. Achei a normal. O coeficiente de atrito vezes a normal, que é 80, é igual ao peso do bloco A. Peso do bloco A, MA vezes G. A massa do bloco A é 2, gravidade eu estou considerando 10, 20 newtons. Ali então é 20. Está multiplicando, passou, dividindo. O coeficiente de atrito do bloco B é 20 sobre 80. Divide por 10 em cima e embaixo. O coeficiente de atrito do bloco B é 1 quarto. 1 quarto ou 0,25, que é o que ele tinha respondido, letra B. 0,25. Show de bola. Muito obrigado. E aí, quem dá mais? Obrigado, querido. 61 da página 101. Esse é nosso material também? Mesmo que não fosse, eu faria, obviamente, só para alertar a galera. Página 101, exercício 61. Já prepara ali, meu querido. Era o seguinte. Página 101, exercício 61, falava que a figura representa um bloco em
0,40. O bloco pesa 10 kg força. 10 kg força, a força necessária para sustentar um bloco de 10 kg. Na direção do plano, traciona seu bloco uma força de intensidade. Ele falou que tem uma força que vai ser aplicada no bloco de 2 kg força. Pode-se afirmar que... E aí ele faz perguntas. O desenhozinho era assim, eu falava o Mi, falava o peso, que era 10 kg força, e falava a força motor ali, aliás, né, uma força que tentava acelerar o cara com 2 kg força. Pode-se afirmar que a força de atrito tem... Primeiro, cara, se a resultante é zero, a partir do diagrama de corpo livre, eu vou tirar um monte de conclusão. Tem o peso atuando para baixo e a normal atuando para cima. Tem uma força F atuando para a direita e tem um atrito para a esquerda. Para a resultante ser zero, como a força resultante é zero, só tem uma explicação. A força de atrito é igual à força para frente e o peso tem que ser igual à normal, como nós já supunhamos. Se ele falou que é 2 kg força, a força que traciona o corpo para frente, então eu sei que a força de atrito também é 2 kg força. Ele tinha essa opção? Tinha, ó, a força de atrito é 2 kg força. Professor, por que tu não calculou ela? Eu não calculei ela porque não seria necessário, mas vamos calcular. Não vai dar o mesmo valor, provavelmente. Se eu for calcular a força de atrito nesse caso, eu vou estar calculando a força de atrito estática máxima, que não é necessariamente a força que está atuando. Se eu fosse calcular a força, então, Mi vezes a normal, força de atrito seria coeficiente de atrito, 0,40 ou 0,4. Força normal é igual ao peso. Ó. A normal é igual ao peso. Se o peso é 10 kg força, a normal também é 10 kg força. E aí a força de atrito, nesse caso, daria 4 kg força. Só que essa é a estática máxima. Não quer dizer que ela vá atuar. Quer dizer que o máximo que esse corpo resiste parado é até 4. Se eu fizer 4,1 kg, ele sai deslizando. Ou seja, o perigo é o aluno querer calcular essa força e responder ela. Mas pela primeira lei de Newton, eu já sabia que a força de atrito era 2 kg força. Então, a questão era uma pegadinha clássica, né? É muito normal o aluno calcular o atrito antes de aplicar a lei de Newton ali. Certo? Uma questão boa mesmo, questão interessante. Ele deve ter dado um índice de acerto baixo no vestibular em função disso. Parabéns pela pedida. Quem dá mais? Obrigado. Vamos para 64, ainda na página 101. Faça uma pontilhada paralela ao plano,
faço uma pontilhada perpendicular ao plano, desenho o peso perpendicular ao chão horizontal e decompõe esse peso em Px, paralelamente ao plano, e Py, perpendicular ao plano. E nunca se esqueça, o ângulo que o plano faz com o horizontal está sempre entre P e PY. P e PY é um segredinho para poder decompor. Como o bloco está sendo empurrado contra o chão com uma força PY, o chão responde gerando a normal. Não custa lembrar que nesse caso também teria a força de atrito, né, que foi citada no enunciado. Isso aí não é um diagrama de corpo livre porque o plano está ali embaixo. Se o plano não estivesse desenhado embaixo, seria um diagrama de corpo livre. Apesar de não ser um diagrama de corpo livre, eu acabei representando todas as forças que atuam no objeto. Para eu poder dizer que movimento é esse, eu tenho que saber a aceleração dele. Então, física, meu amor, quem é a força resultante atuando no cara? P e Y normal estão se anulando, então a resultante é a Px menos a Fat. Isso é igual a massa vezes a aceleração. Assim nós vamos poder calcular a aceleração do cara. Ele não deu a massa do menino e nem precisaria, peso igual a M vezes G. Então o Px fica P vezes, como entre Px e P está sem ângulo, a gente multiplica pelo seno do ângulo. Px é igual peso, que é M vezes G, vezes seno de 30, que é 0,5. Esse é o Px. A gente poderia ter colocado G igual a 10, né? Embora não fosse necessário nesse momento. 10 vezes 0,5, 5M. O peso X do bloco, 5M. Menos, vamos calcular a Fat. Como é que se calcula a força de atrito? Coeficiente de atrito vezes a normal. Quanto vale o coeficiente de atrito? Raiz de 3 sobre 3. E quem é a normal? A normal é o PY. Então o PY é P vezes, como entre PY e P está com ângulo, multiplica por cosseno. O peso é M vezes G, o cosseno de 30 é raiz de 3 sobre 2. Colocando G como 10, 10 dividido por 2 daria 5 raiz de 3M. Esse é o valor da normal. Substituindo na fórmula do atrito, 5 raiz de 3M. Ele falou a massa? Que bom! Show! Vamos poder substituir. Eu, na minha inocência, eu achava que a massa não ia ser importante. Ó. Por isso que eu não substituí. Vou continuar só para ver o que vai dar. No final a gente substitui. Obrigado pela atenção, garota. Raiz de 3 vezes raiz de 3. 3 dividido para 3. 1, né? Então ficou 5M a força de atrito. Força de atrito ficou 5M. Força de atrito é 5M. Isso é igual a M vezes A. 5M menos 5M dá zero. Isso é igual a M vezes A. Então, por incrível que pareça, a massa era desnecessária mesmo. A aceleração do cara acabou dando zero. Então, se a aceleração é zero, é porque o movimento é uniforme. Movimento uniforme. Tem, será, alguma coisa desse tipo? Não há movimento nessas condições. Poderia ser uma das possibilidades. Desce em movimento acelerado. Não, acelerado não. Desce em movimento retilíneo uniforme. Faz sentido. Só vamos ver os outros itens. Desce em movimento retardado. Só se o atrito fosse maior que o Px, dando uma aceleração negativa. Desce em movimento retardado e para antes do final do escorregador. Ele teria que dar o tamanho do escorregador e também, além disso, a força de atrito teria que ser maior que o Px. Px é peso vezes seno, sem ângulo, que daria 15, aliás 150 newtons. E a força de atrito mi vezes a normal, é isso aí mesmo, show de bola. Muito bem, boa questãozinha. Muito obrigado, agradeço. Show de bola, galerinha!
Só não fizemos nenhuma que envolvia força normal, né? Eu não sei se foi na aula passada eu comentei, eu acho, força centrípeta. Foi, não foi? Então é importante, de repente, eu vou fazer o seguinte, na volta, na próxima aula, eu vou fazer uma questão, pelo menos, ou duas, que eu mesmo vou selecionar, dessa parte que envolve força centrípeta, para a gente exercitar os tópicos da última aula. Mas eu gostei, as questões pedidas foram honestas, dentro do esperado. Muito obrigado pela paciência, pela atenção e até a próxima.